azul da camisa me inflama. Eu vou aonde manda o coração. O céu ilumina o caminho, as estrelas não me deixam sozinho. Eu vou aonde manda o coração. Eu vou pro campo, eu vou. Opa, Alex, boa noite, seja bem-vindo. Tudo bem por aí? Opa, Sandro, opa, o ídolo eterno, seja bem-vindo. Vamos combinar nossa live, hein, Sandro? Rafa Cardoso, boa noite também. Hoje tem mais uma história em azul e branco. Estamos aí. Opa, chegou. Chegou ele, o nosso convidado, Anderson Olivieri. Chegou também o Wallace. Tamo junto, vamos convidar o nosso parceiro aqui agora. Só um minutinho, pessoal. Sozinho. Thiago Soraz, né? Fiz uma live semana passada. Top demais. Seja bem-vindo. Wallace, todos aí. Só um minutinho que nós vamos convidar o pessoal aqui. O nosso amigo Anderson. Yeah. Opa! Fala, Giovanni. Ô, meu amigo Anderson Olivieri, ó, vou considerar um amigo, não sei se você tem amigo em bom despacho, tá? Então, é um prazer pra nós. Obrigado, cara, obrigado. Ó, foi o pessoal chegando aí, Anderson, tá? Seja bem-vindo, Léo Botafogo, tá aí, opa! Márcio Olivieri, Thiago Soraz, o trem azul está saindo de Brasileirão, trem azul saindo de Brasília, desculpa. Olha aí, chegou também o Sandro, rapaz, que jogou demais com essa camisa aqui, ó, em 2003, o Sandro que, né, que jogava uma bola refinada, seja bem-vindo, jogava muito, todo mundo, o Léo Botafogo aí, ó, grande escritor. Léo é meu amigo, Léo fica elogiando aí, mas elogio de amigo não vale, não conta. Ó, tem todos os livros do Olivieri. Bacana, o Léo falou. Tiago, que topete é esse, irmão? Tiagão tá com inveja. Tá com inveja. É, Tiago. Ele é muito grande, aí tá com inveja. Depois eu vou dar pra ele um toque, né? É. O Pablo escreveu aí, ó, Staninaus. Eu tenho esse livro, abraça pra todos. A fé do Cruzeiro chegou aí. É, fé, temos que ter fé mesmo. Dias melhores irão. Bacana demais, grande fé. E a galera que tá chegando aí aos poucos, né? Guilherme, Fagundes, nós vamos conversando com a galera. Legal. Ô Anderson, primeiramente eu quero te agradecer, tá? Pelo seu sim. Agradecer também o Thiago, né? Porque através do Thiago também surgiu esse convite, você topou de imediato. Então, muito obrigado mesmo, tá? Pelo seu sim, pra gente falar sobre a sua história em azul e branco. É um prazer pra nós, tá? Prazer meu, Giovanni. Obrigado aí pela oportunidade, pelo espaço. É muito importante, né? Eu acho que, sobretudo nesse momento em que a gente está um pouco, né, afetado aí na nossa honra, né, um pouco borocochô com o Cruzeiro, é importante esses projetos como o seu, né? Eles, além de contar a história, eles estimulam a gente a persistir, né, na nossa vida de torcedor e tudo. Então, parabéns, para mim é um orgulho estar aqui, uma honra. Ô, meu amigo, muito obrigado mesmo, tá? Pra nós também uma honra muito grande, tá? Chegou aí também o meu amigo Feijão, viu? Mãe Aparecida de Bom Despacho, Casa de Espelho chegou aí também, o Marco Paulo também de Bom Despacho, Azevedo. Estamos aí, junto, tá? O pessoal chegando, de Javan Costa. Bom, vamos lá então, né? Preparado? Vamos lá. Então, ó, vamos pegar o nosso trem azul e vamos voltar aí, né? Põe um cinto de segurança aí, meu jovem, que nós vamos agora de volta ao seu passado. Onde você cresceu, lá com seus 5, 7 anos, jogar bola, né, a primeira bola, né, o Cruzeiro na sua vida, quem foi seu grande incentivador nessa época? Conta um pouquinho, se você gostava de jogar bola, na escola, em casa, conta pra gente essa história. Bom, Giovanni, primeiro eu devo dizer o seguinte, a pergunta que eu mais escuto dos cruzeirenses, por causa dos livros, né, dos livros que eu já publiquei e tudo, se eu sou mineiro, de onde? De onde que eu nasci? Eu não sou mineiro, eu sou brasiliense, cara. Nasci em Brasília mesmo. Sou filho de mineiro, meu pai é mineiro, mas veio para Brasília muito jovem. Brasília nem tinha sido inaugurada ainda. Meu pai veio para cá em 58. Brasília é de 60, né? E, na verdade, o meu pai também
se tornou cruzeirense por um, quase que um acidente, porque em 66, Brasília ainda muito incipiente, barrenta, né, sem estrutura, ele viu um vizinho assistindo um jogo de futebol por uma fresta de janela. E aí ele ficou espiando, gostava muito de futebol, ficou espiando. O resultado era a academia do Cruzeiro de 66. E ele se tornou, então, cruzeirense assim. E, naturalmente, essa paixão passou de pai para filho, né? Eu nasci dentro desse ambiente cruzeirense. Então, ali por volta, eu sou de 83, por volta de 89, 90, eu comecei a tomar conhecimento, aos 6, 7 anos, tomar conhecimento do Cruzeiro. Né? Meu pai, como um bom catequizador, comprou a primeira camisa, comprou algo de figurinhas, e assim eu me tornei cruzeirense. E eu costumo dizer, ô Giovanni, que cruzeirense em Brasília, nos anos 80 e 90, era assim, era um terra de fogo, porque isso aqui é infestado de flamenguistas, vascaínos, botafoguenses, corintianos. Então, assim, cruzeirense você contava nos dedos, era um ou outro, um filho de mineiro, alguém, enfim, era muito difícil mesmo. Até que na escola, minha escola tinha talvez uns 500, 600 alunos. Eu me lembro, era eu e hoje o Otavinho, que é presidente do STJD, inclusive, que é cruzeirense, filho do ministro aqui do STJ, o Otávio Noronha. Éramos os dois apenas, eu só me lembro de nós dois. Então, assim, tinha muita pressão dos colegas, né, para ser flamenguista, o São Paulo com aquele timaço, para, enfim, se tornar São Paulino. E eu resisti porque eu costumo dizer que não foi uma opção, não foi uma escolha, assim, foi um sentimento que nasceu. Né? Minha relação com o Cruzeiro é sentimental mesmo, não é de opção ou de escolha. Né? Nossa, que lindo, cara. Mas o futebol, cara, assim, eu não sei precisar, Giovanni, porque meus pais contam, e eu tenho registros disso, tenho fotos disso, meus pais contam que bola sempre foi assim, o brinquedo preferido. E eu tenho fotos, realmente, bebê com menos de um ano, segurando bola e dando abrindo um sorriso, enfim. Futebol sempre foi muito presente, assim, sempre foi realmente algo que mexia comigo, mexe ainda hoje, né? Eu tinha, como muitas crianças, né, o sonho de ser jogador de futebol, essas coisas, né? Então, eu não fui uma criança... A minha esposa brinca, ela tá até aí na live também, ela brinca. Ela fala, você não tinha boneco, comandos em ação, He-Man, não assistia desenho? Não, minha vida girava em torno de jogar bola, assistir futebol... Então, realmente, o futebol foi muito presente, até antes do Cruzeiro, porque a decisão pelo Cruzeiro veio ali aos 6, 7 anos de idade. E o futebol não, realmente é anterior a isso. Nossa, que história linda, né? Você falou, eu fiquei imaginando aqui. Antes de eu falar, eu queria dar um alô aqui para um ídolo eterno que entrou aí. Entrou o Sandro, né, de 2003, e agora entrou aí o campeão mineiro de 1987, Vanderlei Lima. Vanderlei, aquele abraço, obrigado. Eu, pela sua presença mais uma vez, meu amigo. O Carlos Estevam chegou aí, ó, o Iron Queiroz, o Brenner Pereira chegou, o Vanderlei Lima, né, nosso ídolo aí eterno, o Léo Furbino, ó, o Léo Furbino tá pertinho do Vanderlei. O Vanderlei mora em Toronto e o Léo nos Estados Unidos, ó, pertinho. Ó, o Thiago Spike também, Alexandre Fava chegou aí também. Muita gente, graças a Deus, para poder conhecer. Ó, a Fátima Rezende. O Léo na geral também chegou aí também. O grande Léo, que eu já fiz uma live com ele. Connect Mart chegou aí também. Muito bacana, muita gente. Gilberto Carvalho, pessoal para Edu e Bruno Menezes. Opa! Falando aí, eu tava imaginando aqui, o seu pai. Nessa época, assistindo um jogo do Cruzeiro pela fresta, cara. Né? E o Cruzeiro, né, era uma academia, igual você falou, e a partir desse momento seu pai também se tornou cruzeirense, né? E ele te catequizou, como você disse. Que história bonita, viu? Parabéns, viu? Top demais. E na sua peladinha lá na escola, por exemplo, você jogava de quê? Qual que era a posição que você arrebentava? Porque alguém já falou que você driblava demais. Nem tanto. Assim, cara, criança normalmente gosta de ser atacante, né? Gosta de ser o que faz o gol e tudo. Então eu tinha essa coisa de querer ser atacante. Era a época do Ronaldo estourando, né? Era a época, enfim,
anos 90 nós fomos muito, muito ricos, né, em atacantes. É, então eu jogava ali, mas eu não tinha talento para atacante. Assim. Meu pai brigava muito comigo. Meu pai falava, você tem mais jeito para jogar de meio de campo, com camisa 8, né? Algo assim. É, eu era teimoso, eu insistia em ser atacante. É, mas conforme o tempo foi passando, eu fui recuando. É, chegou um momento que eu estava quase que na zaga, Giovanni. É desse jeito. Não é fácil, não. E assim, quando você fazia gol, você imaginava você sendo quem? Quem que era o atacante que você... Oh, fez o gol lá, por exemplo, Fenômeno? É, mais jovem, assim, quando o Fenômeno surgiu, né, 93, era Ronaldo. Era Ronaldo Fenômeno. Até minha família brinca, meus primos... Diziam que eu queria tanto ser o Ronaldo que eu raspava a cabeça. E, de fato, fazia isso. Talvez com alguma pretensão de ser o Ronaldo. É, mas o Ronaldo foi passagem curta no Cruzeiro, né? Ficou ali um ano. Muito curto. Eu gostava muito do Roberto Gaúcho. De vez em quando eu brincava com a faixa. Eu botava a faixa na cabeça para imitar o Roberto, que fazia o mesmo que o Renato, né? O Renato também botava faixa. É, foram muitos. O Marcelo, Marcelo Ramos, né? Eu imaginava esse pessoal, assim, esses atacantes. Nossa, bacana demais, né? E foi uma época rica para nós também, né? E o pessoal tá chegando. O Edmur Garizia mandou um alô. Olá, Edmur, João Pedro Henrique também. É, a minha esposa Joyce, um beijão, tá aí trabalhando, mas está ligado na nossa live. É, o Alexandre, ó, bacana, muita gente chegando aí. Mas que legal, você imaginava ser o Roberto Gaúcho. Beleza. Bom. Agora, outra coisa importante. Você lembra de quando você ganhou a sua primeira camisa do Cruzeiro? Claro, claro. A primeira mesmo, ela foi uma camisa de algodão para uma criança de 5 anos, né? E eu lembro, inclusive vai sair um livro meu ainda esse ano sobre crônicas. Eu estou relatando exatamente várias passagens, Giovanni, da minha vida de torcedor aqui em Brasília, nesse novo livro. Nossa, que vai legal. Sair. E uma das crônicas é sobre isso. Era um Natal. Era Natal, eu me lembro bem. E meu pai chegou em casa, evidentemente, com um pacote e colocou debaixo da árvore de Natal. E falou, olha, acabou de entrar aqui o Papai Noel, pra você ter ideia, eu era tão novo que eu ainda acreditava no Papai Noel. Então, eu tava falando aí de 5 ou 6 anos de idade, realmente. Ó, o Papai Noel acabou de deixar um negócio aqui pra você. E eu peguei e era flácido. Aí eu logo já imaginei roupa, né? Falei, ah, Papai Noel chato, dando roupa pra criança. Então, eu gostei, né? Mas quando eu abri, era a camisa do Cruzeiro. Então, essa foi minha primeira camisa do Cruzeiro. Mas logo os amigos, né, debaixo do bloco, porque aqui em Brasília vivemos muito em blocos, né? Então, debaixo dos blocos, eles diziam, não é oficial, não é oficial e tal. Quando surgiu o boom do Ronaldo, aí eu ganhei minha primeira camisa oficial. Foi um presente de aniversário que eu pedi, uniforme completo. E também isso virou uma crônica nesse novo livro que vai sair. Porque o cara da loja me deu uma zoada. Eu queria a camisa 9 do Ronaldo. E o cara falou que só tinha a 8. Né? E eu, não, mas eu quero a 9. Ele, não, mas só tem a 8 e tal. Mas no final das contas tinha a 9. E eu saí de lá com o uniforme, aquele da Finta, Coca-Cola, né? O do Ronaldo mesmo. Saí com o uniforme, meu primeiro uniforme oficial. Então foram essas duas situações. Nossa, que coisa linda, cara. Bacana demais. E é só quando a gente consegue o primeiro uniforme, né? Igual você. Antigamente, nessa época em 93, era mais difícil você comprar as camisas, né? Então eu lembro também, né? Eu acho que é importante quando você pega a primeira camisa, você veste e fala, nó, né? Não tem preço isso, né, Anderson? Não tem preço. Então é bacana demais. E você tem essas camisas ainda ou você, com o tempo, desfez delas? A de algodão eu ainda tenho. Eu ainda tenho ela. A da Finta, não. Ela se perdeu em tantas mudanças, acabou se perdendo. A primeira eu ainda tenho. Nossa, bacana demais. Isso é uma relíquia. Uma relíquia. Sem dúvida. Nossa, top demais, meu amigo. E você falou que seu pai foi o grande incentivador. E o primeiro ídolo seu no Cruzeiro? Pois é, assim, eu acho que foi o pessoal ali de 92, acredito que tenha sido o Renato, o Roberto, porque eu me lembro vivamente, Giovanni, daquele título de 92. É difícil, assim, eleger um daqueles. Eu lembro que aquele time me marcou demais, aquele time de 92. Sapecava goleada atrás de goleada, né?
Então, aquela turma foi a primeira turma a realmente gerar em mim uma admiração acima do normal. Mas, assim, o cara que eu digo que foi meu grande ídolo mesmo no Cruzeiro, e isso perdura até hoje, é o Dida, cara. Assim, Dida é um fenômeno, né? Para mim, eu costumo dizer, o maior goleiro, não é o maior goleiro da história do Cruzeiro, o maior goleiro, não, para mim é o maior goleiro da história do futebol. Ele era um negócio impressionante. A confiança, olha que a gente tem aí há quase 20 anos aí, um dos melhores goleiros que o Brasil já produziu, que é o Fábio. Mas o que eu sentia com o Dida, o Giovani, em termos de segurança, do cara ali na entrada da área armar um chute e eu ficar seguro de que aquela bola não ia entrar. O Dida me transmitia uma sensação tão forte de que ele era quase que invencível, que é um negócio que eu acho que eu nunca mais vou sentir no futebol, assim, de segurança defensiva, né, de um goleiro. Então, o Dida foi o primeiro, assim, tanto é que eu tive a oportunidade de estar em 96 diante dele aqui. O Cruzeiro veio fazer um jogo com o Vasco aqui em Brasília, no Mané Garrincha, um jogo que o Vasco trouxe para cá, eu não lembro por quê. E eu botei meu pai doido querendo ir pro aeroporto para conhecer esse pessoal. Era Palhinha, era Paulinho McLaren, Dida. E botei meu pai doido e meu pai me levou. E lá, chegando lá, cara, foi curioso porque o Vasco tinha chegado no dia anterior e o pessoal invadiu o saguão do aeroporto. O que a delegação fez? Deu meia volta e foi sair pela pista. Então, os torcedores não tiveram acesso. E aí tinha um grupo de cruzeirenses lá, eles alertaram, não invade o saguão, porque invadiram ontem e o Vasco saiu pela pista. Não façam isso para os jogadores passarem por aqui, a gente poder tirar foto. Cara, mas foi tão involuntário, eu tinha 12 anos, foi tão involuntário que uma das primeiras pessoas que eu enxerguei, até pelo tamanho, foi o Dida, do outro lado. Cara, e eu saí correndo, invadi, o segurança tentou me conter, eu passei por ele e tal, e cheguei na frente do Dida e fiquei assim, sem reação, sabe? Sem saber o que fazer, assim, e ele... Dida sorriu, por incrível que pareça, o Dida sorriu e pegou o papel na minha mão, tinha um papel na mão, pegou o papel e autografou. Mas eu fiquei totalmente sem reação. Então, por aí você tira o tamanho da admiração que eu tinha por ele. Pois é, lindo demais, cara. E outra coisa, você falou no Dida, chegou em o Alexandre Michele, que foi goleiro do Cruzeiro também. Um abração para o Alexandre Michele, né? Um abraço. Que eu tive o prazer de fazer uma live, que tem uma história linda também, viu? Seja bem-vindo. Chegou aí também o psicofonoaudióloga, Moni, depois Iba chegou aí também. Monique, desculpa, porque no demônio live, Monique. Seja bem-vinda, Monique. A sua esposa também, tá? Como que é o nome dela? É a Érica, ela deu um oi aí pra cima aí, Érica já. Ô, Érica, seja bem-vinda também, né? E pra gente conhecer essa história linda aí do nosso amigo. O Alexandre também, colecionador, chegou aqui, Fátima. E o Michele. Vamos lá então, meu amigo. Mas que história linda. Essa história sua, ela, né, a gente fica mesmo. E quando a gente vê o ídolo pela primeira vez, você falou de 1992, Anderson. Em 92, eu sonhava em conhecer o Renato Gaúcho e o Roberto Gaúcho. Sonhava. Como se eu estivesse na frente deles aí pedindo autógrafo, entendeu? Olha pra você ver, cara. É muito bom isso. Não tem preço isso, não. Ótimo, então. Beleza. Seu primeiro jogo no Mineirão? 1997, final da Libertadores. Aos 13 Nossa! Anos. É gala, mesmo? Né? Uma estreia de gala, né? Uma estreia de gala. Então vamos fazer o seguinte, conta pra nós como que foi esse jogo aí, da sua visão. Por exemplo, você foi pra Belo Horizonte, né? Chegou lá, e como que foi antes do jogo, pra chegar no Mineirão e durante o jogo? O que te marcou nesse dia? Porque em 1997 eu estava nesse jogo também. Olha que de repente a gente até trombou lá. 95 mil pessoas, né? Era gente demais. Exato, demais. Ô, Giovani, cara, eu tinha 13 anos, eu fui levado pelo meu pai. Fomos eu, meu pai e meu avô de carro. Saímos, dormimos em Sete Lagoas. No outro dia saímos cedinho para Belo Horizonte. E eu me lembro, cara, que assim... Primeiro que meu pai, até hoje, meu pai é assim, pensa num cara extremamente pontual. Então eu dizia que meu pai tinha mania de querer ver a grama crescer no Mineirão. Ele gostava de chegar quase que de manhã pro jogo à noite. Eu falava, uai, você vai ver a grama crescer lá, ficar olhando a grama.
Mas assim, ele tinha esse hábito. Então a gente chegou muito cedo no Mineirão. O jogo era 9h30, acho que nós chegamos por volta de 4 da tarde. Os portões abriram 6h30. Nós fomos um dos primeiros a entrar, né? Então eu não vi aquela. Eu fui vendo o negócio, né? O estádio encher, lotar. E aquilo foi me impressionando, porque assim, o contato que eu tinha de estádio era aqui em Brasília, jogos para público reduzido, jogos de campeonato candango, porque eu também sempre frequentei com meu avô. E eu confesso que assim, uma sensação que eu tive primeiro foi de medo, porque antes da torcida, antes do jogo começar, o Mineirão começou a balançar como balançava antigamente, daquele jeito, né? Para uma criança de 13 anos, um adolescente, era assustador. Então eu tive medo. Mas aquele negócio, você vai entrando no clima, o negócio vai, né? Você vai. Começa a pular junto, e aí dali a pouco você se nota já totalmente envolvido com aquilo. Mas foi assim, eu costumo dizer que foi uma estreia de gala, assim, porque no Mineirão, né? Porque deu tudo certo, né? Corremos riscos ali naquele jogo, né? De tomar um gol do Sport. Mas deu tudo certo, assim, foi um enredo perfeito, né? Assim, eu não poderia ser mais feliz na minha estreia no Mineirão. Nossa, bacana demais. Deixa eu dar um alô aqui também pro Toninho Almeida, que honrou o nosso Manta Azul, que é o padrinho do nosso projeto, tá? Nosso padrinho aí, chegou aí o Toninho Almeida também, né? Sandro, Toninho Almeida, Vanderlei Lima, o meio de campo já tá praticamente armado. O Vanderlei vai receber muita bola fácil aí, viu? E o pessoal chegando. O Thiago falou que foram 102 mil pessoas nesse jogo. O Thiago até pode confirmar depois. Eu tenho a impressão de que foram 95 mil pagantes, né? Eu acho que presente. Tá. Não sei, o Thiago 102. Pode até confirmar aí, mas eu lembro desse número, 95 mil pagantes. A memória pode estar me traindo. Isso. Júlio César Siqueiro também chegou aí, estamos aí, né? Márcio Olivieri, boa noite a todos, parabéns, meu filho. Olha a sua mãe. Minha mãe. Ô, dona Maria, seja bem-vinda, viu? Parabéns pelo filho. Show de bola. Ô, Anderson, e depois desse jogo? Você teve a oportunidade de assistir outros jogos? Por exemplo, se você não vinha a Belo Horizonte assistir, aí em Brasília, como que era? Tinha os parceiros para assistir o jogo junto com vocês? Então, assim, meu companheiro de assistir jogo sempre foi meu pai, Giovanni, porque... Primeiro que assim, a gente não tinha aquela facilidade, né, de hoje em dia. Você não assistia todos os jogos. Aqui em Brasília, exato, eu assistia 2 ou 3 jogos por ano do Cruzeiro, né? Era quando jogava contra o Flamengo, contra o Vasco, enfim, contra times cariocas ou paulistas. Então, assim, mas meu companheiro sempre foi meu pai, até porque, como eu disse, não tinha cruzeirense, cara. Era assim, era uma coisa realmente bem rara, né? Éramos poucos em Brasília. Então, com isso, eu até criei um hábito, Giovanni, que é curioso. Você perguntou, né, se eu tenho alguma mania, alguma superstição. Uma mania. Eu não tenho mania nem superstição, mas, por exemplo, eu detesto ver jogo do Cruzeiro acompanhado. E eu acho que isso pode, a explicação para isso pode estar exatamente no passado, né? Eu sempre assisti jogo sozinho ou com meu pai. Não tinha amigos para compartilhar e tal. E hoje em dia, cara, isso para mim, eu não gosto de assistir jogo do Cruzeiro acompanhado. Para mim é quase que um ritual, eu tenho que sentar sozinho. Normalmente minha esposa sai com as crianças ou vai brincar com elas, e é um momento meu ali, sabe? É até meio rabugento isso, né? Mas assim, eu não gosto de assistir com amigos, eu gosto de assistir sozinho. É uma mania que eu criei, né? Lógico, a não ser que eu vá para o Mineirão, aí eu faço questão de ir com os amigos e tudo. Mas eu tenho esse hábito, cara, de gostar de assistir jogo sozinho. E eu acho que a explicação está lá atrás. Pelo jeito que você falou, né, que era somente você e seu pai, né, praticamente. Então, isso realmente, né, pode estar ligado a isso aí que você falou, que é uma mania sua hoje em dia, principalmente em Brasília, né? Quando você vem a Belo Horizonte, vai no Mineirão, né, vai para o jogo, né, vai para a arquibancada, é bom demais, né? Muito bacana, meu amigo. Bom, outra coisa importante, títulos que você presenciou no Mineirão. Qual foi o mais, assim, que mais te emocionou? Copa do Brasil de 2000, imbatível. Giovanni, eu queria, cara, de coração, que todo ser humano tivesse a oportunidade de um dia ver o seu time, ou, né, alguma agremiação que eles gostem, que a pessoa goste,
ser campeão no último minuto, cara. Como nós fomos. Aquilo ali, não tem palavra. Você não descreve aquilo, né? O que, que aconteceu ali, aquela virada, né? A forma como foi. Com emoção ainda depois do gol. Você quase tomando um outro gol. Aquilo ali foi, assim, foi a apoteose da minha vida de torcedor. E eu estava presente, eu estava no Mineirão. Aquilo ali foi o grande momento, assim, né? É o que eu disse, eu queria que todo torcedor tivesse essa chance, sabe? Só não o do Atlético, mas os demais. Eu queria que tivesse essa chance, cara, de ser campeão no último minuto, de viver aquilo, de sentir aquilo. É porque é sentimento, não tem explicação. Você olha pro lado, as pessoas chorando, as pessoas, né? Quase que em prantos, porque é inacreditável aquilo que aconteceu, inacreditável. Aquilo lá foi realmente fora de série, né? Ó, chegando o Everson, que é torcedor do Timbum de Recife, que tá sempre acompanhando o nosso trabalho, um abraço para ele. E todos estão chegando aí, gente, desculpa, tá? Às vezes a gente não fala o nome porque tá passando muito rápido. Se você permitir, Anderson, eu quero relatar um caso nesse jogo, porque eu também estava nesse jogo. Claro. Tá? E eu estava no gol, onde saiu os dois gols. Aquele gol é o gol que dá pra Lagoa, não é? Isso. Exato, não é? Eu estava ali, rapaz. E o jogo estava tenso. Tenso pra caramba. Né? O São Paulo ganhou de 1-0. Aí tinha um cara do meu lado que estava fumando, jogando a fumaça na minha cara. Entendeu? Só eu não fumo, mas tudo bem. Num lugar desse não tem muito que reclamar, não, né? Não tenho o que fazer. Mas aí, rapaz, o nervosismo, cara, até tanto que na hora que eu jogou lá, ele jogou a mão, eu virei pra pessoa, mas não tem bate, tem que jogar fumaça pra cá. E o cara era grande pra caramba, forte, rapaz. Ele falou assim, você tá achando ruim? Eu falei, não, me dá um traga aí, que eu preciso dar uma tragada também. Quando olhou o tamanho do cara que eu vi que eu tinha falado, falou, o quê? Ele tá mais nervoso que eu, vou apanhar aqui. Não é hora, não. Saí bem, né? E depois, rapaz, saiu um gol. Você vê esse cara me pegar e jogar pra cima, entendeu? É igual você falou, pessoas que você nunca viu. Aí, de repente, vem um segundo gol naquela emoção, aquele negócio de bater falta. Ainda bem, Anderson, que não tinha um VAR. Porque se tivesse o VAR, que gol tinha sido anulado. Porque o Donizete deu um empurrão na barreira. Com certeza. Deslocou a barreira, né? Então, ainda bem que não tinha um VAR, tá? Mas o gol foi um gol legítimo, foi um gol bonito. Porque se não fosse aquela falta, o Giovani ia entrar com bola e tudo. Sem dúvida. Entendeu? Então, assim... É curioso, né? As coincidências da vida, Giovani. Porque nós estávamos sentados, eu, meu pai e um tio, que foi junto com a gente, atrás de um cara que também estava fumando igual... Tanto é que eu lembro do meu pai falando assim... Esse cara parece uma caipora, ele não para de fumar. Mas assim, ele passou 3 horas fumando direto. Os olhos do meu pai, cara, ficaram em brasa, de vermelho, de tanta fumaça na cara. E meu pai, puto da vida com o cara, né? Com quem que ele foi comemorar o segundo gol? Com ele. Olha, você vê. Porque eu virei com o cara, abracei e ele foi comemorar com o cara. É inexplicável o que você sentiu, o que a gente sente, e é o que eu falo. Eu acho legal esse trabalho que a gente faz, porque, por exemplo, eu e você estávamos no Mineirão. Então, em 97 a gente estava junto, em 2000 a gente estava junto, né? E várias outras decisões, provavelmente. Então, assim, cada um tem um olhar diferenciado, um sentimento diferenciado. Por isso que eu falo que não existe uma live melhor que a outra, não existe. Se eu não me engano, acho que é a live de número 152, tá? Número 152. Não existe nenhuma melhor, porque cada uma tem a sua essência própria, o seu DNA próprio. Eu falo muito isso, entendeu? Então é top demais. Oh, show de bola! Se deixar, a gente fica até semana que vem falando. Até o próximo jogo. Vambora. Oh, vamos lá então, meu amigo. Aquele gol espetacular, aquele gol que deixou você paralisado e aquela defesa monstruosa. Cara, a defesa é a do Dida na final da Libertadores, do Julinho, né? Um chute do brasileiro que jogava no Peru, lá no Sport. Não sei se você lembra a cobrança de falta. O Dida dá o rebote e o cara a cara com o Dida, dentro da pequena área, chuta e o Dida no reflexo tira com a perna, né? Essa defesa, para mim, é a mais monstruosa, assim. Embora o Dida tenha outras na final da Copa do Brasil contra o Palmeiras. 96. Também, acho que ali foi a maior atuação que eu vi de um goleiro também, numa final de... Olha o Célio Lúcio aí. Chegou, nós vamos formar um time até no final dessa live, ó. Célio Lúcio, Sandro, Vanderlei Lima e Toninho Almeida. Olha só, vai chegar mais gente aí, hein? Demais. Ô, Célio Lúcio, obrigado pela sua presença. É outro monstro também, né? Igual os três que nós falamos aí. É um multicampeão. É isso aí, top demais.
Ô Anderson, e você falando aí nessa... Continue, por favor. Não, eu ia falar do gol, né? A defesa é essa do Dida na final da Libertadores. E o gol, um que me marcou muito, é belíssimo, né? Que é o de letra do Alex na final de 2003. Esse me marcou muito também. Mas engraçado, lógico, eu já vi outros gols mais bonitos do que esse do Alex de letra, que é um golaço. Mas esse, ali eu tive, me deu uma certeza de título, né? Até então era o Flamengo em final, o Flamengo cresce, tinha tudo aquilo, né? As pessoas, time de chegada e tal. Então até ali eu tava receoso, mas com aquele gol de letra do Alex calando o Maracanã, falando assim, ó, né? Fazendo o que só o Frank Sinatra, o Papa, né? Frank Sinatra, o Papa, teve mais alguém que calou o Maracanã, e o Alex com aquela letra. Então assim, ali eu tive aquilo, além de um belíssimo gol, tirou um peso assim, campeão, vai ser campeão, não tem como, esse time é estupendo, é mágico, não tem como. Não, bacana demais. Ó, e por falar nisso aqui, chegou aqui o Lucas Mendes, boa noite, tio, e chegou o senhor Antônio, que deve ser o seu pai, né? Ah, ó, é ele mesmo. Senhor Antônio, boa noite, depois nós vamos combinar com o senhor, para o senhor contar a sua história também, hein? Essa aí de 66, senhor Antônio. Assistindo o jogo pela Greta, top demais. E dá um abraço pro seu avô. Como que é o nome do seu avô? Meu avô já faleceu. Meu avô pois é, até curioso isso, Giovanni, porque meu avô era tricolor, era fluminense. Papai também está aqui. Ah, papai, desculpa, eu sou Antônio, seu pai. Meu pai. Ele falou, E meu avô era tricolor e eu tinha uma sintonia muito forte, muito grande com meu avô, de futebol, assim. Era o cara, talvez, que eu mais... era com quem eu mais conversava sobre futebol, e ele era tricolor. Mas é engraçado que meu pai conta que lá em Minas, ele tinha queda pelo Atlético. Mas isso, olha, com o nascimento do neto, né, que no caso sou eu, ele mudou totalmente, ele virou um simpatizante assim de primeira hora do Cruzeiro, sabe? Olha que bacana. Então ele também foi importante assim nessa minha formação que eu contei antes, né, como alguém que gosta muito de futebol e tudo, meu avô teve um papel decisivo nisso. E como que era o nome desse guerreiro? Antônio também, Antônio Mendes. O Antônio, sou Antônio Mendes, que está lá em cima, intercedendo por nós. Aquele abraço. Top demais. Vamos lá então, meu amigo. E você falou, agora você não vai deixar eu mentir sozinho, não. O Célio Luz também estava no jogo em 97, não estava? Na final da Libertadores? Estava. Era ele, ele e o... Célio e Gelson. Célio e Gelson, né? E ele não vai deixar mentir também, não. Eu não sei se você falou da defesa. Eu não sei se você lembra, né, nesse jogo, na hora que a bola bateu, acho que a torcida ficou paralisada, cara. Eu fiquei, por exemplo, todo mundo ficou assim, em silêncio. Depois que a bola subiu bastante, que a torcida falou, Exato. Você lembra? Foi mais ou menos isso, não foi? Um estado meio foi de choque, demais. Assim, né? O que vai acontecer? Exatamente. Porque tava no jogo duro. O Cruzeiro não conseguia... Se você for rever hoje o jogo, você vê que o Cruzeiro não teve grande chance, assim, o Cristal se fechou muito, o Cruzeiro não estava tendo oportunidade, não era aquele jogo que estava massacrando o gol e ia sair a qualquer momento, não. Estava um jogo muito difícil. Então, se o Cristal mete aquela bola, faz o gol, a sensação para o Mineirão, que já estava vendo um jogo difícil, era de que seria impossível virar ali, né? Então, acho que o estado de choque se deu em razão disso. Né, foi top demais, foi bacana. Eu conto sempre essa história desse lance. Eu acho que foi mágico, né? Bacana demais. Meu amigo, uma música que representa seu amor pelo Cruzeiro. Pois é, eu acho que Trem Azul, né? Do Lô Borges. O Lô já falou que essa música não tem nada a ver com o Cruzeiro quando foi composta, né? Ela indica muito, porque assim, a minha paixão pelo Cruzeiro é uma paixão distante. É uma paixão que está sempre dependendo de locomoção. É uma paixão que eu preciso de algum esforço para alimentá-la, né? Então, o trem sempre me remeteu a isso. Assim, eu preciso acessar Minas Gerais, Belo Horizonte, para poder alimentar essa paixão e tudo. Então, eu acho que é uma música que... Porque é uma música que fala disso, né? Ela fala de certa forma, fala de um esforço. Eu acho que ela casa bem com... Tanto é que o título desse meu próximo livro é O Trem Azul que Passou em Minha Vida. Nossa! O Trem Azul, no caso, é o Cruzeiro, né? Porque é mais ou menos esse o sentimento, assim.
é uma, eu sempre digo, é uma paixão distante, né? Não, bacana demais. Você falando aí... o Thiago corrigiu aqui uma coisa certíssima. Meu Deus, como é que eu... Não era o Célio estava no banco. A zaga era Gelson e Gotardo. Ele tem razão. Gotardo. Esquecendo do Gotardo. E obrigado pelo Thiago estar informando a gente e ajudando a gente também, né? Nessas dúvidas aí. Eu fiz uma live com o Tadeu Franco. E o Tadeu cantou Romaria, e ele compôs uma música pro Cruzeiro após aquela final de 96. O Tadeu é... O Marcos Paulo de Bom Desparto está perguntando aqui, Anderson, quando será lançado o livro do Miller? Esse aí é o projeto, deixa eu aproveitar aqui e falar, o Giovanni. Fica à vontade. Esse projeto nasceu em 2017, e assim, do ponto de vista literário, falando aqui rapidamente, eu considero o meu maior projeto até hoje, literário, porque realmente eu fiz uma biografia, ela está pronta, mas, enfim, com pandemia, dificuldades com a editora, até hoje não saiu. Mas, assim, foi um trabalho, eu considero, assim, o meu trabalho mais apurado em termos de ir atrás da informação, de percorrer cidades, de ir atrás de fontes. E eu escrevi realmente uma biografia que ainda não saiu, substanciosa sobre o Miller. Eu acho que quando ela sair mesmo, eu espero que logo, eu acho que vai de alguma forma dar alguma repercussão, porque foi realmente um trabalho hercúleo da minha parte, assim, eu considero, modéstia à parte. Parabéns, meu amigo. Eu toco demais. Nós vamos falar ainda mais de livro ainda, hein? Nós vamos falar desse talento azul seu, ok? Bora lá então, seguindo o nosso trem azul aqui. O que o Cruzeiro representa para você? Cara, assim, é até curioso, né, Giovanni? Porque as pessoas falam... Eu já ouvi muito isso na minha vida. O que você ganha com isso? Cara, eu ganho tanta coisa, assim, já ganhei tanta coisa. Que é difícil você explicar para quem não tem esse sentimento, né, de torcedor. Por exemplo, até hoje, o abraço mais longo que eu já troquei com o meu pai, foi por causa do Cruzeiro, foi num título do Cruzeiro. Nossa. As pessoas com quem eu me uni até hoje, assim, são tantas as pessoas que eu me uni, né, em amizade, e disso, em troca disso, eu recebi tanto, e graças ao Cruzeiro, e elas são as mais variadas, desde pessoas anônimas, como várias que temos aqui, o Thiago, né? Você que é uma amizade que está nascendo. Enfim, eu tenho dezenas de amigos que são decorrentes do Cruzeiro, né? Até mesmo as amizades mais, digamos assim, celebradas, né? Eu me lembro, por exemplo, o que você ganha com isso, né? Eu me lembro, cara, quando eu fui casar, eu tava em apuração pro meu primeiro livro dos anos 90. E eu estava muito ligado ao Piazza nessa época. E o Piazza veio a Brasília e, cara, faltavam umas 2 semanas para eu me casar. Isso foi em 2010. O Piazza veio a Brasília e a gente sentou num café aqui, no Setor Comercial Sul. Cara, eu fiquei 1 hora ouvindo o Piazza sobre casamento, cara. Ele falava, Anderson, eu estou caminhando para 50 anos de casado com a Margot, dona Margot. E é o seguinte, meu filho, tenha paciência, seja cúmplice da sua esposa, seja fiel. Cara, eu passei 1 hora ouvindo o Piazza, o campeão do mundo de 70, me falando sobre casamento. Então, assim, o que você ganha com isso? Cara, eu ganhei um ensinamento que eu levei para a vida, e isso é graças ao Cruzeiro, né? Eu ganhei, como eu disse, ganhei amigos, ganhei experiências, ganhei ganhei possibilidade de, né, de escrever livros, que isso também me orgulha muito. Então, assim, não é só o campo, não é só o gol, não é só os títulos, não são só os títulos comemorados, né? O ganho é muito amplo, é difícil você explicar para quem não sente, né? Não, cara, eu vou pegar essa parte aí, eu não tenho muita manha não, viu? Mas preciso pegar essa parte que você falou aí agora e colocar, fazer uma coisa, produção, e colocar, porque o que você falou é o que eu também, assim, sinto. Muita gente acha, mas o que você está ganhando com isso? Fazendo esse negócio, você ficar... Às vezes é tanto. O pessoal tem que entender o que nós sentimos. Pra, às vezes, é realmente, entendeu? Então não. Exato. Tem, cara. Isso é inexplicável. Isso é inexplicável. E assim, realmente é uma coisa que você vive, né?
você não explica assim, né, cara? Mas eu sei tudo na minha vida, quando eu paro e repenso e olho, eu sei o tanto de coisa na minha vida que foi decorrente do Cruzeiro. Então, assim, é uma pergunta que às vezes até ofende, né? Ah, o que você ganha com isso? Cara, verdade. Tantas coisas. Desde, como eu disse aqui, uma orientação de como é um casamento dado por alguém que já vive há quase 50... Hoje já vive há mais de 50 anos no casamento. Até amizades, até, né, momentos com meu pai. Então, o que eu ganho com isso? Tudo isso que eu falei. Tudo isso. E você falou uma coisa muito importante, entendeu? O que eu sinto também é desse jeito aí, entendeu? Por exemplo, se não fosse o Cruzeiro, nós dois não estaríamos aqui conversando. Se não fosse seu pai em 66 ver aquela academia, talvez Exato. Você não seria torcedor do Cruzeiro. Entendeu? Exato. Olha a importância de tudo isso aí. Entendeu? Se não fosse através do projeto, eu não tinha conhecido o Célio Lúcio pessoalmente. Eu não conhecia ele pessoalmente, mas através de telefone conversando, através da live, eu não teria conhecido o Toninho Almeida, eu não teria conhecido tantos torcedores igual o Thiago, você e tantos outros que eu fiz lives aqui e que tem uma história linda. Pois então, isso aí é meio inexplicável. Só a gente sente. Exato. Né? Então, é legal, é chique demais. Meu amigo, top demais. Qual foi sua maior loucura pelo Cruzeiro? Cara, eu tô pensando, porque mas foi na Libertadores de 2009, cara. E é uma história um pouco longa, mas eu vou resumir para poder caber aqui. Em 2008, cara, no último jogo do Campeonato Brasileiro, o Cruzeiro precisava de uma vitória contra a Portuguesa. E o Cruzeiro venceu aos trancos e barrancos, assim. Jogou muito mal, aquele time do Dorival. Jogou mal, mas ganhou e classificou para Libertadores. E eu tinha aqui no Brasil um amigo, ele morava no Canadá, e ele estava visitando, ia chegar o verão, normalmente ele vinha no verão, e aí ele viu o jogo comigo e eu falei para ele, o Cruzeiro ganhou, se eu não me engano, 2-0. Não tenho certeza, mas acho que foi 2-0. Acabou o jogo, eu falei para ele, Cruzeiro vai ser campeão da Libertadores ano que vem. Ele falou, não vai não, esse futebol aí não vai não. Eu falei, vai ser campeão da Libertadores, vai chegar na final. Aí ele morava no Canadá, né, lá em Toronto. Ele falou, se for pra final, eu venho assistir. Eu falei, então tá, ele vem. Ele vai pra final, pode olhar a passagem e tal. Brinquei com ele, né, isso foi dezembro, eu acho que era dia 2 de dezembro de 2008. Cara, em 26 de janeiro de 2009, pouco mais de um mês depois, ele faleceu no Rio de Janeiro, esse grande amigo, era um irmão meu, assim, era um grande irmão. E ele faleceu no Rio de Janeiro, cara. Pegou uma meningite lá e acabou falecendo. E aquilo me marcou, assim, porque ele tinha prometido. E ele era ponta firme, assim. Ele teria ido àquela final comigo, eu não tenho a menor dúvida. E aí, o que aconteceu? Eu fiquei muito mexido, assim. Foi a primeira vez que eu tive contato, assim, com a morte, né? Com a dor, com o flagelo mesmo da morte. Foi com ele, assim, a primeira vez, né? E aquilo mexeu muito na época comigo, assim, a morte dele, né? Que era realmente um irmão, era alguém de dentro da minha casa, enfim. E aquilo ficou martelando na minha cabeça. Ah, eu vou com você para a final, eu vou... Resultado, rapaz, o Cruzeiro chegou nas oitavas de final da Libertadores, eu comecei a ir a todos os jogos. Na época eu ainda advogava, e o que, que eu fazia? Eu saía do escritório por volta de 3:30 da tarde, ia para o aeroporto, pegava um voo que, mais ou menos umas 5 da tarde, corria, descia em Confins, pegava aquele ônibus comercial lá de empresa, que deixa a gente lá no centro de BH. Eu sei que, assim, eu chegava no Mineirão faltando meia hora pro jogo. Saía do Mineirão, ia pro hotel, dormia, acordava 3 da manhã para 3:30, para 4:30 ir para Confins, porque no dia seguinte eu tinha que estar aqui cedinho para estar no escritório, né? E eu fiz isso nas oitavas, nas quartas com o Grêmio, na semi com São Paulo e fiz na final, né? E aí aquela coisa, né? A arte imita a vida e o futebol também imita a vida, né? Acabou que não saiu como a gente queria, né? Porque teve aquela derrota dolorosa, né? Mas eu tenho, mesmo assim, eu tenho orgulho, assim, de ter feito essas loucuras, porque eram loucuras, além de caras, né? Exato. Eram loucuras, assim, do esforço que demandava, né? Do esforço necessário para aquilo. Mas eu ia com isso, assim, querendo chegar à final para trazer à memória também tudo aquilo que eu tinha vivido com ele, né, em dezembro, a promessa dele de que estaria junto e tal. Então, para mim, essa foi a grande loucura.
Realmente, né? E você falando, quem que é, como é que é o nome do seu amigo aí que faleceu? Você quer? Marcelinho, Marcelo. Marcelo, não, beleza. Uma homenagem para ele, né? Que também, né, era torcedor nosso aí, tava junto com você, né? E era um cracaço, rapaz. Quando ele jogava lá no Canadá, jogava bola lá. E o Cruzeiro Júnior foi lá, o Cruzeiro treinado pelo Ricardo Dubski, foi lá duas vezes. E ele jogou contra o Cruzeiro nesses jogos. E num deles ele me ligou. Eu tava na aula, eu falo, rapaz. Ele, cara, eu tô aqui com os caras do Cruzeiro. Ó, tem um moleque, anota o nome dele aí. Tem um moleque, seleção brasileira. Ele era lateral esquerdo, esse meu amigo. Ele era lateral esquerdo. Ele falou, ó, esse moleque é seleção brasileira, cara. Ele sambou aqui em cima de mim. Corre demais, não consegui marcar ele, não. Tá, qual é o nome dele? Era o Jonathan, cara. O Jonathan lateral, que depois... ele marcou o Jonathan lá e falou, esse moleque é seleção brasileira, não sei o quê. Então, assim, ele jogava bola também. Ele tinha essa afinidade com, né, com o futebol comigo. E era aquela coisa, né? A gente começa... Ele era vascaíno, mas de tanto me ouvir falar de Cruzeiro e tudo, ele acabou se simpatizando também, né? Pelo Cruzeiro. Bacana. Acompanhava junto, torcia, vibrava. Não, é isso aí, é o que eu falo com você, né, Leandro? Só a gente entende esse tipo de situação, né? E quando a gente tem um amigo nessa, com essa vibe da gente mesmo, né, cara? Então é diferenciado, né? É lamentável, né, o que aconteceu com ele, mas ele deixou aí, né? Muita coisa boa na vida de vocês aí também, com certeza. Né? Ó, e chegou mais aí, ó. Chegou mais gente. O Bruno Cruz, doutor Bruno Cruz, chegou aí, ó, dupla forte. Anderson Oliveira também chegou aí. Meu amigo, vamos agora para aquele dia, 4 de dezembro de 2011. Como que foi aquele dia? Como que você acordou? Entendeu? Como que foi durante o jogo e depois? Pô, Giovanni, eu costumo falar o seguinte, cara, o que, que não é a esperança, né, na nossa vida? Porque, às vezes, eu comparo as duas situações, né? Eu comparo a de 2019 com a de 2011. Cara, eu fui pro jogo de 2019 já derrotado. Eu sentei, assim, no sofá, totalmente derrotado, certo de o que, que aconteceria, assim. Era como se eu fosse assistir um filme repetido, que eu soubesse tudo o que ia acontecer e o final, né? E 2011 não, cara, assim, embora tenso, lógico, jamais imaginava um 6-1, jamais cogitava que a gente poderia escapar do rebaixamento daquela forma, mas a minha esperança, né, é o que eu falo, né, o que a esperança não faz com a gente. Como eu havia esperança em mim, havia otimismo, havia confiança, embora tensão também, mas foi daquele jeito, assisti sozinho, trancado no quarto, na solidão. E depois, velho, depois do jogo, eu tô aqui, inclusive, no mesmo bairro onde, depois do jogo, eu saí com camisa, saí com bandeira, orgulhoso, né, do que a gente havia feito, né? Não, bacana demais. Aquele dia foi tenso demais mesmo, mas valeu. Eu vi na minha vida, sem dúvida. E a gente sem os dois... Sem os dois maiores, né, assim, jogadores na época, que era o Fábio e o Montijo. Por falar em Montijo, eu já quero falar para vocês que dia 14 nós vamos fazer uma live com ele, tá? Já convido você e todo mundo aí que está assistindo para assistir a live com o Montijo. Bacana demais. Vamos lá, meu amigo! Show de bola. Bom, relíquias do Cruzeiro, Anderson. Você já falou da camisa. E essa primeira camisa tem que mandar pôr ela no quadro, rapaz. Cabe. Eu tinha um hábito, Giovanni, na infância, que era o seguinte, era juntar recortes. Eu comprava o Jornal dos Esportes, Correio Brasiliense, Estado de Minas, quando vinha para cá, e eu juntava recortes. Então, eu tenho uma pasta, até hoje, gigante, cheia de recortes, de pôsteres, enfim, de muita coisa, assim, muita coisa que eu elejo relíquia, né? Mas a coisa mais inusitada que veio parar na minha mão, e também eu escrevi uma crônica sobre isso para esse próximo livro, foi uma medalha da Libertadores de 97. Eu escrevi o livro dos anos 90 e, bom, na época o Zezé Perrella era senador aqui em Brasília, né? E eu escrevi uma crônica dizendo do quanto eu me arrependo de ter pego essa medalha. Porque o que aconteceu? Eu fui levar para ele um livro e ele foi muito atencioso, né? Ficou orgulhoso, era um livro só sobre os anos 90, ficou orgulhoso e eu, né, o presenteei e tal. E aí, no final, ele falou, poxa, eu não tenho nada aqui para te dar, não tenho uma camisa, não tenho nada. Aí ele olhou na estante, assim,
E tinha uma escultura enorme. Aí eu falei, uai, o que ele vai me dar aqui? Eu vou sair no meio do Senado. Isso era no Senado, aqui em Brasília. Eu vou sair aqui no meio do Senado com essa escultura na mão. O que ele vai fazer? Aí ele olhou assim, ele, ah, tô com o braço aqui lascado. Pega ali pra mim aquela escultura. Aí eu peguei. Quando eu peguei, eu vi que tinha lá uma medalha. Aí ele pegou a medalha e falou, ó, é a minha medalha da Libertadores, que eu ganhei em 97. Toma aqui pra você. Olha. Eu peguei. É, eu peguei. Eu digo que eu me arrependi pelo seguinte. Ali era meu primeiro livro do Cruzeiro. Eu não tinha, eu sequer era jornalista por formação. É, não sabia o que, que não sabia que rumo minha vida ia tomar em termos de profissão, que eu ia para o jornalismo e tal. Hoje, como jornalista, eu não pegaria. Por quê? Porque no livro tem um texto que eu elogio a gestão dele nos anos 90, que para mim a gestão do Perrella nos anos 90 foi a maior que o Cruzeiro já teve, ao lado da do Fabrício Brandt. Então eu fiz um texto de elogio. A partir do momento que eu faço um texto de elogio e ganho uma medalha, eu acho que, do ponto de vista moral e ético, não pega bem. O meu papel ali, se eu tivesse mais sacada, era recusar. E mais, se eu tivesse percebido que o meu caminho ali ia tomar um rumo de ir para o jornalismo, né? Porque uma coisa é, ah, eu fui só um torcedor apaixonado que escreveu um livro. Não, eu enveredei por outro caminho e aí eu acho que não pegou muito bem, né? Ter essa medalha. E aí aconteceu, eu incomodado com essa medalha dentro de casa. Em 2015, teve a história do menino lá, do Matheus, né, do que o William... Foi uma comoção, né, do menino que precisava do transplante de intestino e tudo. E a torcida do Cruzeiro se mobilizou de um jeito muito bonito. E eu fiz uma rifa na internet, no Twitter, pelo Twitter, para levantar fundos. Acabou que eu fiz a rifa, cada um comprava uma rifa, R$10, uma rifa virtual. Ganhou o menino lá de Belo Horizonte. E recolhemos R$10 mil, cara. E eu passei pra família, me livrei da medalha. Mas, antes, mas naquele momento lá, né, você não tinha nenhuma experiência com o que você tem hoje. Exato. Então, entendeu? Parabéns, tá? Porque realmente você, né? É questão de você foi ético, né? Então você não ficou satisfeito com você mesmo. Incomodou. Então, incomodou, né? Tá vendo? Mas isso aí é diferente. Isso aí é. Mas é uma coisa inusitada, né? O pessoal, mas como é que você tem essa medalha? Eu falei, ué. Tem que parar assim na minha mão. Nossa senhora, bacana demais, meu amigo. Revista também, álbum de figurinha, você tem alguma coisa? Tem. Ixi, muita coisa, o Giovanni. Eu juntava, a pasta, ela é isso aqui, assim, ó. Só de recortes, de revistas, de pôsteres, de flâmulas, de faixas, essas faixas de torcedor no Mineirão, faixa de 97, faixa de 2000 da Copa do Brasil. Tem demais, cara. Ô, Anderson, engraçado, né? Esses dias eu fiz uma live com a Rosângela Farias, que é uma cantora que mora no norte da Bahia. Então ela é baiana de nascimento. Só que ela é torcedora do Cruzeiro. Entendeu? Aí ela contou a história dela, como que foi torcer pro Cruzeiro e tal. E eu fiquei pensando, não, a menina lá no norte da Bahia, cara, tem lá, por exemplo, tem o Bahia, tem o Vitória, né? Tem, por exemplo, Flamengo, né? Que é um time que, né, e tal. Como que ela, né? Como que despertou essa paixão pelo Cruzeiro, né? Aí eu já achava difícil, mas você, rapaz, na década de 80, cara, se tornar cruzeirense realmente é pros brutos. Não é pra qualquer um, não. E manter essa paixão, esse amor, cara, incondicional pelo Cruzeiro, não é pra qualquer um, não. Tá? Não só você, mas todos aqueles, né, que realmente, às vezes, não sei se o meu microfone tá dando... Tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Eu não sei se, de repente, entendeu? Outras pessoas também, né, tiveram mais ou menos o seu caminho. É diferenciado. Hoje em dia é fácil, sim, de um certo ponto. Por quê? Por causa da internet, por causa do mundo globalizado. Mas na década de 80, eu falo que eu passei aqui na minha cidade, em Bom Despacho, uma cidade pequenininha, rapaz, e tinha muito mais torcedor do outro time do que eu, do Cruzeiro. Então, no, é uma missão... A missão bruta, viu, cara? Parabéns, viu? Top. Obrigado. Demais. Obrigado. E temos que agradecer. O Cruzeiro tem que agradecer. Eu acho que o Cruzeiro, eu não sei, você sabe mais que eu e outros estão aí. Eu acho que o Cruzeiro valoriza muito pouco os seus torcedores, entendeu? Eu acho que o Cruzeiro tinha que investir mais na torcida. Eu acho que o Cruzeiro tinha que pegar o talento da torcida. O que tem de talento nessa torcida é uma coisa monstruosa, entendeu? E vou mais além. Os ídolos, entendeu? Ídolos que honraram o Manta Azul, às vezes nem foram campeões, cara.
mas honraram o mesmo. Então eu acho que uma coisa que os americanos fazem, eu acho que os ingleses, os espanhóis, é o quê? Pegar aquele ídolo, aquele que realmente ele, não ganhou título, mas esse cara aqui é igual você a Tim Condida, entendeu? Aquele, todo mundo, ele não foi campeão, não interessa, mas o cara, né, ele representava a gente dentro de campo. Eu acho que todos aqueles que realmente honraram o manto, passaram pelas categorias de base, tinha que ser valorizado, entendeu? E não é só essa gestão atual, eu acho que, talvez tirando Felício Brandi, que foi um cara que pensou fora da caixinha, os outros presidentes aí, você talvez saiba mais que eu, entendeu? Mas eu acho que falharam e continuam falhando nessa questão de valorização do patrimônio, que é o ídolo e a torcida. Entendeu? Não, eu concordo plenamente com você só faço uma ponderação. É muito pouco o que se faz, é muito pouco. Só que eu ainda acho que o Cruzeiro, dentro desse muito pouco, ainda é um clube assim, que, pelo menos nos últimos 10 anos, tentou fazer alguma coisa, o que ainda é pouco. Eu também acho muito pouco em termos de valorização de ídolos, de torcedores. Mas você vê o Cruzeiro, assim, nesses últimos anos, ainda foi um clube que procurou, por exemplo, Sorin teve jogo de despedida, Alex teve dois jogos, um de despedida e um para celebrar os 15 anos da Tríplice Coroa. Então, você vê que ainda foi um clube que tentou, assim, muito timidamente, né? Muito timidamente, mas ainda tentou fazer alguma coisa. Mas você falou aí, os americanos, a gente é bebê, né? Pega esses caras, no termo do que de como eles valorizam. Valorização. A gente é bebê recém-nascido. É verdade. Mas espero que mude, né, Anderson? Porque claro. Eu acho que se alguém pensar um pouquinho fora da caixinha lá dentro do Cruzeiro com relação a isso, tem muita coisa bacana para fazer. Vamos lá, meu amigo! Agora, vamos falar do Anderson. Do seu talento azul e branco. Ô Anderson, desde criança, você gostava de ler, você era interessado por história, como que isso surgiu na sua vida? Como que o Anderson foi advogado, né? De repente, eu escrevi meu primeiro livro. Qual foi a sua inspiração para escrever o primeiro livro? Então, você perguntou, né, como é que se eu sempre... Eu fui um péssimo aluno na escola, mas sempre fui muito interessado em história, em conhecer história e de certa forma, registrar. Para você ter ideia, isso deve ter sido ali 97, 98, meu pai comprou um computador, um 386, rapaz, como eu lamento não ter guardado isso, mas tinha um editor de texto, que eu acho que nem era o Word, e eu digitava ali uma história do Cruzeiro. Eu olhava os meus recortes e, a partir disso, eu comecei a escrever a história. Eu dizia que eu ia fazer um livro do Cruzeiro. Isso em 97. Olha. E aí um dia um tio meu, estava tendo um aniversário lá em casa, eu abri para mostrar para meus primos, olha aqui o que eu estou fazendo e tal. Aí um tio meu estava atrás assim na cadeira e falou, mas isso aí não tem um ponto final, uma vírgula, você vai matar o seu leitor sem respirar e tal. E aí aquilo me desestimulou, eu falei, eu não dou para isso aqui não. Mas assim, aí a Carol é amiga minha aqui de Brasília, até lembrou, era um WordPad, isso mesmo. Mas, assim, ali já estava um embrião, né, de alguém que gostava de registrar histórias. Porque eu sempre, embora um mau aluno, eu sempre gostei muito de história, de registrá-las e tudo. Cara, mas aí na adolescência eu entrei numa, não sei como, assim, eu não sei o que foi o gatilho, mas eu entrei numa de ler muito, cara. Eu comecei a ler de tudo. Eu me interessava por política, então eu comecei a ler muito política, lia literatura nacional, romances, livros de ficção, eu comecei a ler muito, cara. E aí, em dado momento, em 2003, eu fui na livraria e vi um livro do Cruzeiro, escrito pelo Jorge Santana, onde a imagem do Cruzeiro resplandece. Um livro, para mim, o melhor livro que já se escreveu sobre o Cruzeiro. Ele é miudinho, mas ele é assim, a apuração e a escrita do Jorge são impecáveis. E o Jorge é um dos caras mais inteligentes que eu conheço. O Jorge é um amigo meu, a gente de vez em quando se estrepa aí nas redes sociais, mas é com muito carinho, a gente tem muita amizade um pelo outro. Ele já é um senhor, mas é um cara muito inteligente. E aquele livro do Jorge me motivou a retomar aquilo que lá na infância eu tinha começado, né? Eu olhei assim, achei um trabalho primoroso, e aí eu já estava mais dedicado às letras, né? Já estava com a redação um pouco mais aprimorada, né? E o Jorge tinha um blog, que era o Páginas Heróicas Digitais,
E ali eu comecei a estabelecer com ele muito contato e falei, Jorge, eu tenho vontade de escrever um livro sobre os anos 90 do Cruzeiro. Ele, ah, escreve, uai. Aí eu escrevi, acho que ele tá até aqui, ó. Esse aqui foi o primeiro livro, cara. Eu escrevi, eu mesmo publiquei, eu mesmo custeei a edição. Tanto é que ele é um livro em termos de diagramação, assim, muito pobrinho, assim. Mas eu me dediquei muito no conteúdo, assim, na escrita, né? Cara, e isso foi um gatilho, assim, para mim, para continuar contando, né? Porque disso veio um convite de uma editora para escrever um segundo, que foi esse aqui, 20 Jogos Eternos do Cruzeiro. Aí daqui veio o acerto com o Thiago, nosso Thiago Sorage, para escrever esse. Foi o primeiro livro de 2003 que eu escrevi, um livro que eu tenho muito orgulho também, porque aqui, ô Giovanni, eu contei do dia 1 de janeiro de 2003 ao dia 31 de dezembro de 2003, o que aconteceu naquele ano do Cruzeiro. Tudo, cara, bastidores, os jogos, eu conto tudo, dia a dia, dia a dia. Nossa. E aí esse foi o terceiro livro que saiu pela número 1 do Thiago. Cara, depois veio esse, que foi um outro convite, Cartas do Tetra, é um livro bem, bem artesanal, assim, muito legal, foi gostoso também de fazer. E, por fim, esse aqui, cara, com o Alex, que também é de 2003, autoria minha e do Alex. E surgiu, eu costumo contar, cara, que... Ah, como é que surgiu esse livro? Cara, surgiu no banheiro aqui em Brasília, cara. O Alex veio para um evento, eu já conhecia o Alex através do Marcos Eduardo Neves. Marquinhos é um grande amigo meu e o Marquinhos escreveu a biografia do Alex, né? E, através do Marquinhos, cresceu uma amizade minha com o Alex também ali por volta de 2016... 2016. E aí o Alex veio para um evento em Brasília e falou, tô chegando em Brasília e tal. Falei, vou andar aí com você. E aí ele tava fazendo umas visitas a umas escolinhas e tal. Aí a gente foi num lugar lá, eu fui ao banheiro, tô ali no mictório. Aí chegou o Alex do meu lado. E aí, ano que vem, 15 anos da Trips Coroa. Bora escrever um livro? Aí eu falo o seguinte, que depois desse último aqui, que foi o quarto livro, foi esse aqui, eu falei, não, chega, não vou escrever mais nada do Cruzeiro, não, já contei tudo que tinha que contar, não tem mais nada para contar, muita gente já fez isso também muito bem e tal, não vou mexer mais com Cruzeiro, não. Aí quando o Alex propôs, como é que você diz não pro Alex, né? Tem jeito, não. Aí ele chegou do meu lado, e aí, vamos escrever um livro? Eu falei, bora, começa quando? Ele falou, eu vou começar, e, rapaz, e vou fazer um registro aqui, cara. O Alex é genial, cara, assim, cracasso, né? Um cracasso de bola. E ele me mandava os textos, cara. E a inteligência do Alex é um negócio incrível. Cara, é um jogador de futebol que precisou se distanciar dos estudos muito cedo. E você pega os textos do Alex, assim, você fala, cara, que talento, assim. Que esse cara aqui lapidado para a literatura ia dar um grande escritor. Porque leva muito jeito. Então, assim, me admira a inteligência do Alex, porque tem jogador que a inteligência é voltada só para aquilo, né? Só para... O cara é genial dentro do campo. Mas se você tirar ele daquele ambiente, ele é limitado. Ele tem a mente tacanha, limitada. Cara, o Alex não. O Alex ele realmente é polivalente, assim. Ele raciocina diferente, acima da média, em todos os campos que ele se mete. E aí ele me mandava os textos. Aí eu lapidava, dava uma enxertada com alguma informação que eu tinha e tal. Resultado, cara, o livro ficou pronto, aí ele falou, tá, e agora a gente faz o que com isso? Eu falei, eu conheço um cara lá em Belo Horizonte, esse cara é o Thiago. Eu falei, eu conheço um cara lá em Belo Horizonte que acho que pode ter interesse em publicar. E aí, assim, a gente publicou, cara, fizemos dois lançamentos, um em BH e um aqui em Brasília. Muito sucesso absoluto, né, por causa do Alex, todo mundo quer conhecer o Alex, quer tirar uma foto com o Alex e tal. Então, realmente, os dois lugares encheu bastante. E aí, assim, essa é a minha história, o Giovanni, da literatura cruzeirense. Aí, assim, esse novo livro, você falou que não ia escrever mais nada do Cruzeiro, mas você fica traindo sua própria palavra. É porque, na verdade, assim, muita gente cobrou, ano de centenário, você não vai escrever nada. Lá atrás, quando eu não tinha ainda, talvez no meu primeiro ou segundo livro, eu dizia que eu queria escrever um livro do centenário, um livro grandão, capa dura e tal, uma pesquisa aprofundada. Mas depois eu perdi um pouco o ânimo para isso. E aí eu falei, quer saber? Todo mundo me pergunta se não vai ter livro do centenário e tal. Eu tenho crônicas escritas aí ao longo do tempo, que eu fui escrevendo... Um amigo meu aí. Eu tô cheio de amigo.
que eu fui escrevendo ao longo do tempo. Falei, eu vou juntar essas crônicas e ali tem a minha história, cara, com o Cruzeiro. Porque, né, vários episódios que eu contei aqui estão em crônicas que vão estar nesse livro. Então eu falei, não, agora eu vou encerrar mesmo minha participação como escritor cruzeirense e com esse livro de crônicas. Mas é essa a minha trajetória aí na literatura cruzeirense. Nossa. E além de sobre o Cruzeiro, você tem outros livros também, né, Alexandre? Oh, Anderson, desculpa. Nada, fica tranquilo. Não, eu tenho projetos, cara, ideias, assim, que eu tenho. Eu sou muito. Eu tenho absoluta. A fixação, assim, por biografias. Eu adoro, meu cara, qualquer biografia que sai, às vezes eu nem conheço tanto o personagem, mas só o fato de ser uma biografia que eu sei que demandou ali do autor muita apuração, muita pesquisa e tudo, aquilo já me atrai. Então eu tenho fascínio por apurações. Então eu tenho esse livro do Miller escrito, que precisa, falta sair, mas já está pronto. Tem um outro projeto que é fora do futebol, relacionado a um embaixador brasileiro, mas isso é incipiente ainda, não está nem no papel. E, cara, eu tenho um livro infantil, que é esse aqui, que eu fiz para minha filha. Minha filha se chama Beatriz. Olha que legal. Bi e as Bonecas é uma história verídica que se passou. Não. Se passou com a Bia e com a minha mãe. A minha mãe, a vovó, que está aí na live. Elas viveram uma situação, uma história, e eu botei isso no livro infantil. E agora eu tô devendo um pro Daniel, que é o meu filho caçula, que com certeza vai me cobrar, né? Vendo que tem um da irmã, vai querer um. Então eu tô devendo esse. Nossa, que história! Bacana demais, viu? E eu vou te falar, eu te agradeço, cara. Agradeço mesmo. Pela diferença que você faz aí na vida, né, de várias pessoas, e principalmente de torcedor do Cruzeiro, né, contando todas essas histórias. Então, pessoas como você, como o Thiago, que está aí, que é editor, como outros escritores, você falou do Marcos Eduardo, eu fiz uma live com o Marcos Eduardo ano passado, para ele falar sobre o livro dele, né, e interessante que ele chegou na live já cantando aquela música que a gente cantou demais no Mineirão. Boi, boiadeira, entendeu? Então, assim, eu até assustei, né? Falei, eu sabia que ele era flamenguista, né? Eu pesquisei um pouquinho antes, né? Mas foi, assim, legal, bacana demais. Então, assim, Anderson, não tem, cara, não tem. E é gratidão, eu acho que... Né? Eu acho que toda forma de arte a gente tem que ter gratidão. E você é um artista, né? Porque você pegar tudo isso aí, colocar aqui na cachola, cara, que sai do coração, né, primeiro, né? Sai do coração, vai pra cachola. E colocar... rapaz, em ordem, não é para qualquer um, não. Né? Parabéns demais, né? Que você possa fazer mais livros, que você ainda possa fazer um livro falando, por exemplo, da redenção, né, de tudo isso que está acontecendo com a gente. O Marcos Paulo falou que, antes, lance um livro futuramente sobre o goleiro Fábio. Uma vida de Cruzeiro, a torcida vai gostar bastante. Tem tantos ídolos, né, que podem, né? Roberto Gaúcho, que você falou, foi um dos primeiros ídolos seu. A história do Roberto Gaúcho, eu falo com ele, eu converso muito com ele. Fala, Roberto, você tem ideia da sua história no Cruzeiro? Da grandeza da sua história no Cruzeiro? Porque, na realidade, o Roberto Gaúcho, nas decisões mais importantes, já estava envolvido. Fazia gol, era incrível. Fazia gol, entendeu? É G11, o craque das decisões. Ei, Roberto Gaúcho. Ele gosta assim, é G11, o craque das decisões. Ô, meu amigo, top demais! Mas, Anderson, se pudesse escolher um escritor, qual seria aquele que seria seu guru? Cara, cruzeirense de coisas do Cruzeiro é o Jorge Santana. O Jorge é um cara que todo cruzeirense precisa ler, não só no livro dele, ele só tem um, é uma pena que ele só tenha um, mas ele tem uma escrita muito refinada e uma apuração também muito, muito, muito aprumada, assim, muito dedicada, sabe? Então, eu indico ele não só pelo livro, mas também no blog. Ele tem um blog, Páginas Heróicas Digitais, onde ele escreve. Hoje em dia, eu brigo com ele, eu falo com ele. Ele está meio preguiçoso, ele escreve uns textos, aí não revisa. Aí o texto sai com a letra cortada, faltando uma letra, faltando um... Eu falo, velho, faz uma edição aí desses textos seus, velho. Ah, tem mais saco para isso não e tal. Mas ele é um cara, assim, que... escritor cruzeirense é o que eu mais admiro. Agora, fora desse âmbito, né, cruzeirense, o meu grande escritor, assim, o cara que eu me inspiro e, puxa vida, se eu conseguisse chegar um pouquinho perto, eu ficaria muito feliz, é o Rui Castro, que escreveu a biografia, o livro mais
mais célebre dele aí, voltado para o futebol, é a do Garrincha, né? Ele tem um livro sobre o Flamengo muito bom. Eu gosto tanto do Rui Castro, cara, que eu li um livro que ele escreveu sobre a história do Flamengo. Você vê como meu negócio com o Rui Castro é bem estreito. Mas o grande livro dele é a biografia do Garrincha, que é um livro que todo mundo tem que ler, cara, porque não é só futebol, assim, é vida, é história de vida, cara, de um sujeito que era aquilo que eu acabei de te falar, né? Ele era um gênio, mas um gênio restrito àquilo, limitado às quatro linhas, né? Fora, coitado, era um cara totalmente bronco, sem condições de raciocínio, né? Que era o Garrincha, com muito problema de álcool. Então, o livro dele é assim, é difícil largar. Quando você começa, é difícil largar. Então, é um recado. Meu grande... Não, eu vou procurar depois também, né? E te confesso, ainda não tem um livro seu, né? Do Thiago aí. Pode ter certeza que eu vou dar um jeito aí de... Depois vocês passam para mim como que eu faço para mim poder comprar de vocês, tá? Depois aqui da live, me manda o endereço que eu vou te mandar um de presente. Então tá, obrigado. Mas nós ainda quer comprar, porque eu quero aumentar minha coleção também. para mim ler, meu. Tem que aumentar. Meu amigo, que isso, hein? Você quer prestar uma homenagem a algum cruzeirense em especial? Cara, agradecer a todo mundo aí, os cruzeirenses da live. Thiagão que tá aí, o Alex, meu amigo, que entrou há pouco. Mas, cara, a homenagem eu queria prestar ao Alex, que não é o Alex nosso talento azul, não. Alex é um amigo meu, como eu disse, né, essa coisa de escrever livros e ter uma, embora distante do Cruzeiro, em termos de distância geográfica mesmo, física, eu tô muito perto, né, no coração, mas eu tinha um amigo aí em BH, cara, 37 anos, perdemos para a Covid, cara. O nome dele é Alex, era um amigo que fazia parte de um grupo. A gente tem um grupo que nasceu, a gente chama de Patota, Patota do PHD. PHD era o blog do Jorge. Somos ali 11 pessoas, agora somos 10. E o Alex, cara, era um cara assim, fantástico, assim, no nosso grupo. Um cara bom. De vez em quando sai briga lá, um sai do grupo, às vezes eu saio. Né? A gente é todo mundo amigo, a gente se xinga e tudo, aí volta. Cara, o Alex era o cara da paz, era o cara tranquilão, o cara que não, né, soltava uma piada, brincava, e um grande cruzeirense, cara, um grande cruzeirense, um cara que torcia assim com fervor, igual a gente torce, né? E toda vez que eu lançava livro aí em BH, ou que eu ia para alguma apuração, alguma coisa, o Alex procurava, precisar de alguma coisa, eu tô aqui. Nos lançamentos de livros ele foi, tanto é que eu, no dia do falecimento dele, eu postei uma foto, eu, ele e o Alex, xará dele, o jogador. E acho que deu uma travada. E o Alex era assim, cara, um cara muito querido. Um cara deixou uma filhinha, a Lara, com 6 ou 7 anos, deixou a esposa. E essa pandemia maldita levou o nosso Alex. Então, prestar uma homenagem aí para ele, um cara que deixou saudade lá no nosso grupo. Eu vi aqui o Matheus, que é o Casa de Espelho, comentando. O Matheus é outro amigo queridão que faz parte lá desse nosso grupo, dessa nossa patota. E a gente está com saudade do Alex, cara. Então, eu vou deixar essa homenagem aqui para ele. Nossa, é difícil, né, Anderson? Porque é o seguinte, são tantas vidas, né, que a gente perdeu nesses 2 anos de pandemia. Eu perdi alguns amigos também, muita gente que eu conhecia, entendeu? Eu tive Covid também há uns dias atrás, mas eu já tinha tomado as 2 vacinas, então assim, os sintomas foram brandos. Graças a Deus eu estou bem. Mas são tantas pessoas, cara, que a gente fica, né... A gente sabe que essa vida nossa aqui, cara, a gente não vai levar nada, tá? Não vão levar nada. A gente vai deixar o que o Alex deixou aí no coração de vocês, entendeu? E isso aí, cara, não tem dimensão, né, do que a gente pode deixar. Então é complicado, né? O Alex, o Marcelo, que você falou também, né, o seu outro amigo lá. Sim. Então é por isso que a gente tem que cultivar essas pessoas, a gente tem que viver o hoje mesmo. E o Cruzeiro, cara, o Cruzeiro, olha para você ver, que se talvez não fosse o Cruzeiro, talvez essas pessoas não fariam parte da sua vida como fizeram, né? Então, olha a importância de tudo isso aí. Então, pro Alex, pro Marcelo,
e para tantas outras pessoas, eu tenho outras pessoas que estão na live que perderam amigos, perderam entes queridos. Essa homenagem vai para todos eles também, se você permitir, ok? Claro. Bom, meu amigo, agora chegou a hora de te apertar. Agora é hora de você escalar sua seleção, geração azul, e o técnico também, ó. Caneta tá aqui, né? Professor, não pode ficar sem caneta, não. Vamos lá. Cara, o goleiro é o Dida, né? Não poderia ser outro, embora com pesar, porque eu tenho muita reverência à história do Fábio, ao goleiro que ele foi, né? Talvez, assim, acho que tá entre os 5 maiores jogadores da nossa história, cara. O problema é que, tecnicamente, ele duela aí com o Dida. E, tecnicamente, não é boa coisa para ninguém duelar com o Dida. Verdade. Então, goleiro Dida. Lateral direito, cara, um dos caras mais rápidos que eu já vi na minha vida, que não foi no atletismo, né? Foi no futebol, que é o Maurinho, cara. É um negócio impressionante. Não sei como tanta cachaça bebida numa véspera ainda conseguia correr daquele tanto no dia seguinte. Era um negócio impressionante. Maurinho era... E tá correndo agora, né? Você tá, viu que tá no Master, né? Tá no Master, E dizem que ele diminuiu na bebedeira, né? Deu uma segurança. E antes, outra coisa, ele tá parecendo que é roqueiro, hein? Tá. Cheio de tatuagem. Tá uma figura. Então, lateral, Maurinho. Minha zaga, cara, eu vou de um cara que eu gosto muito, cara. Eu costumo dizer que eu fiz alguns amigos aí nessas andanças aí, entrevistando pessoas. E o primeiro deles foi o Gotardo. Não, o primeiro deles foi o Piazza, para ser justo. Mas o segundo foi o Gotardo, cara. Eu vou botar o Gotardo aí. Porque além de jogar muita bola, cara, ele jogou muita bola do lado do Marcelo, né? Do Marcelo Dijan. Ele é um cara que eu estimo muito, que eu quero muito bem. E tá, inclusive, falei com ele hoje. Hoje falamos por telefone. E tá na luta aí, cara, querendo voltar a atuar, né? Ele é treinador. O sonho dele é voltar um dia ao Cruzeiro, ter uma chance no Cruzeiro, ou como auxiliar, ou como numa divisão de base. E é um cara que eu vejo estudar muito, se preparar muito. É um cara que eu queria ver com uma oportunidade, assim, de um começo, né? Não para pegar treinador de cara, ainda mais nessa situação nossa. Tem que ser alguém pesado mesmo, como é o Luxemburgo. Mas eu quero ver o Gotardo ainda com as nossas cores de novo. Então, meu primeiro zagueiro é o Gotardo. Segundo, eu vou pôr o Cris, cara. Eu gostava demais do Cris, o jeito viril, raçudo do Cris, né? Eu gostava muito. Meu lateral esquerdo, Nonato, disparado. Vou pôr só um volante, tá? E um volante que nem era o primeiro volante, era o Ricardinho. Dos que eu vi, né? Tô fazendo a seleção dos que eu vi. Então, o Ricardinho. E o Ricardinho que lute aí pra marcar. Porque na frente dele eu vou botar um trio aí. Palhinha, Valdo e Alex. Coitado. Palhinha. Que isso? Meio de campo. Eu vou mandar uma mensagem aqui pro Palhinha. Vou falar pra ele que ele tem que ajudar o Ricardinho a marcar um pouquinho. Ei, Palhinha, viu? Não é fácil, não. Esse também jogava demais. Então, vamos lá. Valdo. Nossa, o Valdo, cara, é um negócio impressionante, assim. E o Valdo, eu ouvi uma coisa do Valdo, cara, só sendo bem, bem breve aqui, no livro dos anos 90, quando eu entrevistei ele, o Valdo teve uma coisa, eu já comentei isso até com o Thiago, cara, me chamou muita atenção, me marcou muito aquilo que eu ouvi do Valdo. Eu entrevistei ele sobre aquele 5-1, que ele meteu 2 gols, 5-1 no Atlético em 99. E eu eufórico, né? Eu falei, e aí, como é que foi golear o Atlético, não sei o quê? E ele falou, Anderson, daquele jeito dele, né? Cara, eu achei bonito aquilo. Né? No esporte você não tem muito isso, assim. Claro, o objetivo é fazer gol e tal, mas eu vi uma humanidade nisso. Ele falou, Anderson, eu nunca gostei, cara, na minha carreira, de golear adversários, cara. Aquilo me incomodava. Eu olhava os adversários, o semblante, e já imaginava a crise de segunda-feira. Que esses caras, o risco de dispensa, essas coisas que estavam passando na minha cabeça, a gente lá martelando, judiando os caras e metendo 4, 5, e você olhava assim, os caras, a cara de desespero, aquilo me incomodava, foi assim a minha carreira inteira, eu não gostava. Então, assim,
claro, o esporte, né? Você separa as coisas. Mas é bonito ouvir isso. Você vê uma humanidade, né? Você vê uma... Não. E ele é diferenciado. Eu não sei se você sabe, eu fiz uma live com ele há uns 15 dias atrás. Eu assisti. Uhum. Rapaz, que história também, viu? Foram 3 horas de live, sim, entendeu? Mas ele, né, ele ficou bem à vontade, ele contou muita coisa, né? Então é bacana demais. É, realmente, você falou, ele é diferenciado mesmo. O Valdo é. É. Bom, um ataque, né? Eu vou de... Isso. Eu vou de Roberto Gaúcho e Marcelo Ramos, cara. Roberto Gaúcho. Como diz o Marcelo, eu já falei com o Marcelo sobre isso, que eles fazem o meu ataque. E como diz o Marcelo, ele falou, ai, tá bom, o Roberto faz os arcos e eu chego cabeceando. Que o Roberto tem uma coisa de cruzar aqueles arcão, né, que eles chamam, fazer os arcos. E ele fala, tá bom, o Roberto faz os arcos e eu meto pra dentro. Não, bacana demais, top demais. E o técnico para poder pôr esse time em campo? Eu tô em dúvida entre Luxemburgo e Levi, mas eu vou de Levi, porque... É... Aquele Cruzeiro de 96 me encantou, né? E era um Cruzeiro que tinha exatamente Roberto Gaúcho e Marcelo Ramos. E os caras ganharam nada mais, nada menos do que daquele Palmeiras, que era, não era o Palmeiras, era a Seleção Brasileira. Era a Seleção. Então, vou de Levi. Eu gosto muito do Levi, cara. Gosto muito dele. Acho que ele foi um treinador... Acho que hoje o reconhecimento em cima do Levi é menor do que o técnico que ele foi. Ele foi um técnico muito grande. Foi mesmo. Verdade, você tem razão. Ó, e falar nisso, Anderson, se alguém quiser aí entrar e dar um alô pro Anderson, nós estamos finalizando a live, uma desculpa pela demora, tá? É, aí o pessoal aí da Márcia Azul aí de Belo Horizonte que entrou, o pessoal também de Barbacena, o Calango, né, SMA, o pessoal aí da torcida do Cruzeiro, né, obrigado pela, né, pela oportunidade, Alexandre Fava, né, outros torcedores que entraram aí, André Rosa Lopes, né, e tantos outros, Cruzeiro Resiliente, tá, Márcia Olivieri, e outra coisa, no finalzinho aqui agora, se alguém depois quiser entrar e dar um alô pro Alexandre, dar um abraço dele aqui, pode entrar também, desculpa, pro Anderson, tranquilo. Seguinte, você não importa não, né, se alguém quiser entrar e dar um alô para você? Não. Rapidinho? Então, beleza. Meu amigo, finalizar para nós agora. Mas antes de finalizar, eu quero falar uma coisa, viu, Anderson? Cara, você tá aqui agora por causa do seu pai da Fresta assistindo o jogo de 66. Se não fosse isso, você não seria o Anderson que você é. É, eu penso muito nisso. Cara, que coisa bacana. Olha só. Tá vendo? Existe preço pra isso? Não existe, cara. Isso aí merece até um quadro. Entendeu? Esse é o quadro. Bom, meu amigo, vamos lá então. Finalizar para nós agora a nossa live sobre a importância de estudar, de praticar o bem, a importância da família e de Deus. Cara, Deus, eu sou cristão, então minha vida se pauta por tentar cumprir os princípios cristãos, né? Eu acho que a partir do cumprimento dos princípios cristãos, especialmente o maior mandamento deles, né, que é amar ao próximo. Eu acho que é chave para todas as outras coisas caminharem bem, para você fazer o bem, para você ter uma família, né, estruturada, uma família próspera, uma família que caminha bem, né? Então, assim, eu me pauto muito por isso. Claro, a gente é humano, erra, embora Cristo tenha ensinado, né, amar ao próximo como a ti mesmo, certamente quando ele ordenou isso, quando ele mandou isso, ele sabia que não era fácil. Né? Aquela coisa que eu penso, né? Ele foi capaz, nós também somos. Então, assim, é um exercício difícil, não só cumprir esse princípio, como todos os outros, mas eu tento me pautar por isso e minha fé também, minha fé cristã em Deus é inabalável. Então, isso rege minha vida, né? Tá acima de tudo, realmente, acima de família, né? De todos os outros bens que eu acumulei, material ou imaterial aqui nessa vida, né? Sobre minha família, meu tesouro na terra, minha esposa, Érica, meus dois filhos, Bia e Daniel, meus pais, minha irmã, meus sobrinhos, isso é muito caro para mim, assim, muito...
valorizo muito, né? É, sobre estudar, como eu disse, eu fui um péssimo aluno, cara. Mas hoje eu vejo que... Ah, Carol deu uma boa dica aí, o Belete, né? É verdade, Carol. Belete foi... Embora o Belete tenha passagem muito curta, né, pelo Cruzeiro, mas jogou muita bola. Bom, em relação aos estudos, como eu disse, eu fui péssimo aluno, péssimo estudante, mas recomendo, porque depois, na adolescência ali, eu me encontrei, né, na literatura, no gosto pela leitura, eu me encontrei, e lógico, no desprezo e não desconsidero o que o estudo é capaz de fazer com o ser humano. Né? A vida da minha família, do meu pai, que foi um homem pobre, mudou, girou, graças ao estudo. Então, eu sei o valor disso e estimulo a todos que, né, que façam isso, independente de idade. Bom, acho que é isso. Acho que eu respondi tudo. E praticar o bem, é verdade. Tudo isso aí resume praticar o bem. Que eu acho que é uma consequência, né, dos princípios que você norteia a sua vida. Né? Não, top demais. E o Anderson, muito obrigado, cara, por essa live, tá? Por essa história maravilhosa em azul e branco, tá? Para mim, você não imagina o quanto eu fico feliz. Para mim, não tem preço para poder definir isso aí, entendeu? Se você tá feliz aí contando a sua história, a gente relembrando de casa, relembrando de pessoas, né, que são importantes pra gente, que foram importantes pra gente também, isso aí não tem, entendeu, preço. Então, quero te agradecer de coração. Mais uma vez, é o Thiago, né? Que foi que intermediou aí, né, que passou seu contato para mim. Então, assim, a história do Thiago também, que história linda, né, foi uma live também, ó, é o que eu falo, não existe uma live melhor que a outra, existe, cada um tem seu DNA, sua essência, e isso é que faz diferença, entendeu? É, então, para mim, cara, conhecer a sua história, conhecer a história de um ídolo, né, que eu vi jogar, que eu pulei, que eu, né, para mim, isso, entendeu, isso é, tem hora que eu falo, nossa, será que realmente... eu vou conseguir fazer, porque tem, né, muito torcedor que eu quero conhecer a história, muitos ídolos que eu também quero conhecer a história. Não só eu, todos nós estamos aqui. E outra coisa mais importante, ô Anderson, o seu exemplo, eu como professor, eu vejo na escola que eu trabalho aqui no estado de Minas, que o que mais falta para os nossos alunos, assim, principalmente da periferia que eu trabalho, que eu moro, que eu estudei também, é exemplos, bons exemplos. O nosso mundo está carente de bons exemplos. E eu pego isso aqui, entendeu? Esse projeto para mostrar que a gente tem muito bons exemplos. Às vezes, do lado da gente, tem um bom exemplo, a gente não valoriza e nem procura saber. Entendeu? Então, parabéns. Né? A palavra convence, o exemplo arrasta, né? Isso, entendeu? Então, esse é um dos nossos, né, objetivos falando sobre o Cruzeiro. A gente fala muito mais. Mas não é só Cruzeiro, é muito mais que Cruzeiro. Pessoal, se alguém quiser aí dar um alô, né? Para poder conversar com o nosso amigo Thiago aqui, vamos ver se nós temos aqui, ó, vamos convidar um aqui para ver se ele dá um alô para nós aqui agora, para a gente, né, iniciar, e mais alguém, se quiser também entrar, dar um alô pro Anderson, que o Anderson merece. Esse aí, eu tô imaginando aqui, Anderson, como que pode você, na década de 80, em Brasília, cara, você foi guerreiro, foi guerreiro demais, tá? Então, é bacana demais. Então, pessoal, fica à vontade aí, se alguém quiser entrar e dar um alô pro nosso amigo aí, para ele falar, né? Fica à vontade. Então, aí, o pessoal que é amigão dele aí, nós estamos aí junto. Vamos lá. Pra gente poder, ó, vamos ver se a gente consegue colocar um aí para dar um alô. Às vezes a pessoa fica um pouco acanhada, às vezes a pessoa também não segue o canal. Se não segue o Istmo 1921, não tem jeito, eu acho, de por exemplo... Tem que os dois, Tem que subir os dois, entendeu? Então, assim, muito obrigado mesmo. Ó, a pergunta que só cruzeirense pode responder. O que nos falta? Nos falta para voltar para a Série A. Isso, ó. O Alex foi assim, grande Anderson, ó. O que nos falta para voltar para a Série A é uma coisa, não sei se o Anderson concorda. Planejamento, organização. Sem dúvida, não. Planejamento, é organização, é dinheiro, porque a situação lá hoje é de penúria, né, financeira, não tem dinheiro para nada, você vê tanto que devemos aí salário de, não é salário de jogador não, que é uma folha difícil de pagar, é salário de funcionário, né, então... Exatamente. Tudo isso precisa acontecer para que a coisa volte, né, mas eu tenho falado o seguinte, claro, eu quero que volte logo, mas
ainda que o Cruzeiro despenque aí, alfabeto abaixo de divisão, a gente tem que se manter Cruzeiro, né? Ainda exatamente. Que vá, não paremos na D, vamos continuar, não pode desistir, né? E tem um torcedor aqui, Anderson, falou que ele tem todos os seus livros, viu? Ah, bacana. Um torcedor. Ó, chegou aí, Anderson, chegou dois, de uma vez. Ah, aí, grande Mac! Ah, Anderson. Fala, galera do dois torcedores. Boa noite. Bacana. Boa noite. Grande Anderson. Boa noite aí. Como vai, querido? Fala, Mac. Tudo certo. E aí, Leandro? Beleza, meu irmão? Muito, esse cara é meu irmãozão. Muito... Esse cara aí, velho. A gente falou de Fernando Lafayette. Eu queria só aproveitar e fazer uma pergunta pro Anderson. Se ele se considera um torcedor muito corneta quando ele está assistindo os jogos, se ele corneta muito o time, ou se ele fica mais tranquilo assistindo as partidas. Ele é sacana, ele está perguntando isso porque ele sabe. Ele faz parte daquele grupo seleto lá que eu te falei, ô Giovanni. E ele sabe como é que é o meu comportamento, né? Eu sou corneta total. Ele já é um perfil mais moderado, mas ultimamente também você está também meio impaciente, Marcos, com o Cruzeiro. Mas quem não está, né, meu amigo? Mas o cara, eu quero falar desse cara, o Matheus, velho. O Matheus é um cara que eu gosto demais dele. Lá de Itabira, terra de Carlos Drummond de Andrade. E a gente, cara, é muito engraçado, porque eu chamo ele de Mac, é um apelido carinhoso. Eu chamo ele de Mac e a gente é o dia inteiro brigando, cara. Brigando por causa de política, brigando por causa de Cruzeiro, né? Mas, pô, aqui é amor, velho. É amor demais. Igual demais do Mac. Ô, oh, bacana demais. Como é que é o nome do senhor? É Matheus. É Matheus. Não, que senhor, gente? Senhor não. Ô, Matheus. Ô, Matheus. Desde já tá convidado para contar a sua história com a gente aqui também, tá? Quando quiser. Tá, o Anderson tem meu... Opa, caiu o Anderson. Vou chamar ele de novo. O Anderson tem meu contato aí. Por favor, tá? Fica à vontade. Tá, beleza. Isso. Mas deixa um abraço aí, a live foi sensacional. O Anderson é um cara, um grande amigo mesmo, assim, que o futebol trouxe, né, pra minha vida, com tudo que ele falou aí, a nossa relação permeada aí pelo Cruzeiro, ela é muito bacana e tudo que o time traz pra gente, pra além do futebol, né, isso é muito sensacional. E aí, fico feliz de poder falar isso pro Ando, e eu chamo ele de Ando também, né, no carinho, e enfim, parabenizar pelo canal, pelo projeto, muito bacana mesmo, já tô aqui com várias lives na listinha para assistir depois, muito bacana mesmo. Obrigado, fica à vontade, tá, e depois vamos combinar uma com você também, para você contar suas histórias em azul e branco para nós. Beleza, valeu, tá, gente, boa prazer. Noite. Obrigadão. Valeu, Marcos, abração, meu velho. Um abraço. E nós temos aqui agora, Anderson, um fã seu, né? Como que é seu nome, meu amigo? É Fernando, de Lafayette. Fernando de Lafayette, ó. Fernando, parece que você mostrou uns livros aí, ué. Tem alguns livros aí do Anderson? Ah, tem uma meia dúzia aqui, rapaz. Aqui, ó. Se dá pra ver. Cara. Tem mais que eu. Aproveitar pra você, chegou aí o filho do bailarino. Acabou de chegar aí, Luciano. Joãozinho, grande direto Joãozinho. Dos Estados Unidos, filho do bailarino. Pode falar. Não, desculpa, pode, fica à vontade. Não, eu quero pode agradecer aí, ó, o cara realmente, esse aí é leitor fiel. Obrigado, cara. Fico feliz de saber que de vez em quando a gente toma ciência dessas coisas, assim, que tem gente que te segue, que ouve, né, que lê tudo que você escreve. Cara, isso é a maior recompensa que um escritor pode ter. Eu brinco com o Thiago falar na live passada, ele falou, ninguém vai assistir isso. Ou então ele fala, ninguém vai ler alguma coisa que a gente escreve, tudo. Ele fala, ninguém vai ler. Eu falo pra ele, e sempre falo isso com o Thiago. Eu falo, cara, se uma pessoa, eu tô plenamente satisfeito, se eu souber que uma pessoa gastou um tempo ali, leu, cara, isso pra mim é a glória. Claro, se muitas pessoas lerem, melhor, mas assim, eu valorizo muito essa uma pessoa que se dispõe a prestigiar o seu trabalho, né? Então, pô, fiquei feliz de ver a pilha aí do Fernando. Obrigado, meu cara. E espero que seja sempre uma leitura agradável pra você.
Não, nós temos que agradecer a Nação Azul, a China Azul, pelo trabalho desenvolvido. Eu senti falta, rapaz, de um livro do centenário. Uma crônica, uma coisa aí. Faltou o centenário, cara. Tava esperando, viu? A ideia inicial, como eu disse, era fazer. Mas, assim, o Fernando, dá um trabalho, rapaz, que você não imagina. Então, eu, o livro contando a história mesmo do Cruzeiro, eu deixei para uma outra vida. Mas vai sair aí o livro com as crônicas, eu contando. É puro Cruzeiro, cara. É só minha relação com o Cruzeiro. E eu acho que vai ser um resultado satisfatório, assim. Eu espero que vocês gostem, né? Não, bacana demais. Ô Fernando, quero te agradecer por você ter entrado, tá? E quando você quiser contar sua história também, em Azul Branco, cara, dá um alô lá pra mim no Instagram, tá? Pra gente marcar com você também, você contar sua história. Vai ser um prazer. Com certeza. Lafayette, que é a terra do Toninho Almeida, não é isso? Ou do, como é que é? Toninho Almeida. Toninho Almeida, que é o padrinho do nosso projeto. Legal. Top. Tá bem, servido. Falou? Abraço, abraço, obrigado. Falar, então, falou, abraço com Deus. Umas horas. Então, falou, obrigado. Depois dá um toque pra gente fazer a live com você. Pode achar, vou. Ô, beleza. Bom, ô Anderson, meu amigo, parabéns, tá? Valeu, obrigado, irmão, por essa história linda aí. Desculpa por demorar, tá? Porque eu deixo à vontade o, né, quem, o convidado, tá? Então, assim, para mim não tem palavra para poder expressar esse momento, né, com você nessa live, tá? Então, gratidão, cara. Gratidão. Tá? E a todos que assistiram. Ó, quero conhecer seu pai, tá? Até tentei ver com ele aqui, mas acho que não vai dar certo, porque... Se esses livros existem, cara, ele é um dos responsáveis. Ah, sem dúvida. Quando vier a Brasília, se um dia vier aqui, entre em contato com a gente. A gente toma um café juntos, nós três. Vai ser um prazer. Tem um amigão meu que mora aí pertinho do estádio aí. Trabalha aí numa dessas secretarias aí, mora aí pertinho do estádio. Pronto, dá pra ver o estádio. Do lado onde eu tô aqui do lado. Aí, ó, top demais. Bacana demais. Vou combinar com ele. Geralmente, final de ano, eu vou com ele pra lá e fico uns dias aí. Vou combinar com ele depois. Então, falou, meu amigo. Valeu, Jorge. Então, muito obrigado. Uma boa noite, tá? Que Jesus abençoe você e toda a sua família. Tamo Amém. Junto. Amém. Valeu, querido. Então, vocês também. Um abraço. Obrigado. Fique com Deus. Pessoal, que história linda, maravilhosa, né? Em azul e branco. Então, o que motiva a gente fazer esse projeto é conhecer a história. Conhecer a história de torcedores, né? Todo torcedor que tem uma história para contar, se quiser, pode entrar em contato com a gente. A gente agenda aí para poder contar a história de vocês, tá? Então, obrigado a todos que estiveram aqui, né? A Monique, o Luiz Carlos, lá de Barbacena, Carolina, né? Casa do Espelho, o pessoal aí, ó, Florencio, Brechó, Luiz Carlos, Edna Arthur. Também o pessoal, e o Luciano, direto dos Estados Unidos, filho do bailarino, Joãozinho, né? Amaro Franciele, todos que estão aqui, todos que passaram pela nossa live, conhecendo a história, né, desse cabuloso aí. Toninho Almeida, aquele abraço, muito obrigado. Luiz Carlos, obrigado. Marcos Paulo, obrigado. Senhor Antônio, quero conhecer o senhor, obrigado. Monique, obrigado. Joãozão Cabuloso, Leopoldo, obrigado. Alexandre, obrigado. Márcio Oliveira, obrigado. Casa do Espelho, Carolina, Rogério, Érica. Obrigado a todos vocês. Uma boa noite. Até a próxima live.